25 de abril de 2015, um dia especial, inesquecível e que ficará para sempre na memória e no coração deste lindo casal, Larissa e Rafael. Quem diria que esta menina linda, dona de um sorriso encantador, que já usou laços gigantes, criada num lar rodeado de muito amor, cheia de mimos, até ter que dividir a atenção com um alemãozinho cabeça branca, que dizia ficar solteira para sempre. Namorado, só o papai. Companheira e fiel amiga e conselheira de sua mãe. Uma menina que cresceu e criou asas. Ainda bem, porque ficar solteirona ninguém merece, né? Foi em busca de seus sonhos e com muito sacrifício alcançou seus objetivos. E que apesar das peças que o destino lhe pregou, jamais perdeu a força, a fé, a humildade e venceu. Por isso, a vitória seria ainda mais linda e compensadora. E Deus, mais uma vez, provou que jamais falha. Ele capricha. Quem diria que ela cruzaria o caminho de um menino homem tão parecido com ela? Um menino cheio de sonhos, criado num lar abençoado, onde a união e o amor sempre prevaleceram. Um homem que sabia o que queria, que almejava um futuro promissor. Uma pessoa do bem, um homem que cultivava plantas com tanto zelo, que de plantinha em plantinha construiu inúmeros jardins. E agora está pronto para cultivar o seu. Mas ele queria mais. Oportunidades surgem e sem pensar muito, resolveu mudar. Porque além de mãos abençoadas, ele também era dono de uma lábia sem igual. Tinha que tirar proveito disso também, né, Rafinha? Passou a ser vendedor de carros. E que vendedor! Sempre muito prestativo com todos, cheio de carisma. Não é à toa que está sempre entre os números 1 em venda. E olha o destino mais uma vez aí, provando que Deus capricha mesmo. Foi em uma dessas vendas, garanto que a mais lucrativa de todas, que começaria a história desses dois pombinhos. Ela precisando de um carro, ele precisando vender. Foi assim que tudo começou. E com um pequeno empurrãozinho de uma fada madrinha, ou fado, o interesse na venda aumentou. Ou seria melhor dizer, o interesse na compradora aumentou. Inúmeras visitas até concretizar a venda. Número de celular para saber se o carro estava do seu gosto. Troca de mensagens. Convites para jantar. Quem sabe se conhecer melhor? Uma jantinha aqui, um bailezinho ali. Por que não conhecer a sogra? A família dela? A minha? Festa de Natal? Réveillon? Aniversários? Nossa, um ano de namoro. Dois? Como passou rápido. Três? É, está na hora de noivar. E por que não marcamos logo esta data? Quero casar, viver ao seu lado, ser feliz, com você, pra sempre, pra todo sempre. Quem diria que dentro de um carro estaria a mais pura e plena felicidade? Conto de fadas? Quem sabe? Eles existem sim. Está aí a prova.